Neste vídeo eu tenho os carburadores que são da Brasília. E aqui a gente tem aquela receitinha bem legal. Há mais ou menos uns 8 meses atrás eu comecei a fazer o groove. Porém esse groove ele foi baseado no do Geniberge, mas esse aqui ele não tem muito a ver, porque eu fiz ele diferente. Então você não vai conseguir ver nenhuma semelhança, embora exista semelhanças entre eles. Porém o meu, ele é diferenciado e com certeza o ajuste, o acerto, ele também é diferenciado. Eu estou abrindo aqui um deles. E esses carburadores aqui, eles contam com um sistema de econostat. Eu fiz um, não consegui achar as peças originais, então eu acabei fazendo um. E o meu groove, ele é dessa forma, assim. E pode copiar, que não tem problema nenhum. Esse groove, ele tem a medida 26/30. Porém, o que eu uso no meu carro no dia a dia é o 26/30, que é a mesma configuração que eu tenho aqui na Brasília 1978. Tem vários vídeos dela andando com esse sistema aqui. Porém agora a gente conseguiu fazer o ajuste correto da bijete e a gente vai desenvolver agora nesses carburadores aqui a bijete groovada. Então já dominamos o groove juntamente com a ajuda do Rafael Lamboia. E agora a gente tem então a bijete groovada. E é o que a gente vai fazer nesses carburadores. Para quem acompanhou o canal num vídeo passado, a bijete a gente vai bater esse pino lá para dentro e vamos separar aqui o canal, que vai ficar somente o respiro, a medalha e o principal saindo aqui, e o lenta ele vai separar e o lenta vai alimentar só neste canal aqui. Então isso aí é a bijete. Normalmente eu peço para os grandes mestres mimizentos e essa turma toda sair do canal, sair do vídeo, porque é um pessoal mimizento mesmo. O editor vai colocar aí na tela um print de 2004, o pessoal comparando a bijete com uma Solex 40. Segundo eles, a bijete é mais fácil de acertar do que a Solex 40. Eu não mexi nenhuma vez ainda numa Solex 40, mas a bijete eu sofri um monte para conseguir um acerto, porque juntamente com o Rafael Lamboia a gente fez cálculos que não deram certo, não bateram. Embora tem gente que acredita que sim, mas não deu certo, porque é um sistema diferente. Quando eu fiz o vídeo lá na casa do Rafael Lamboia,
a gente disse que o carburador ele tem que ser entendido de cabeça para baixo, porque muda o sistema e já é complicado de você fazer o ajuste na bijete normal e gruvada fica pior. Mas a gente conseguiu desenvolver uma receita, a gente vai colocar aqui, porque agora a gente já consegue gruvar e fazer bijete, porque a gente já pegou a senha do ajuste. Então é muito bacana. Vamos ter também aí, nessa mesma Brasília, a gente vai ter esses balanceiros. Eu gostei muito de usar. Esse é o mesmo sistema que você faz no patinha de elefante. Eu não vi assim uma dificuldade. É o mesmo procedimento. Você tem que calçar o balanceiro, você tem que planar um pouquinho o balancinho. E o procedimento é o mesmo. Levando em consideração que é muito mais barato, isso daqui é bem legal. Quem me passou essa dica foi o Wagner. Se eu não me engano, acho que é SPL o arroba dele. E a gente já vinha conversando sobre isso há algum tempo. E é bem legal. Eu coloquei no meu carro e agora a gente vai colocar na Brasília. Na questão aqui dos carburadores, é assim. O pessoal tá brincando desde 2004 com a Bijet. Tem gente achando que tá dando essa informação agora. Acredita quem quiser. Mas a gente vai fazer os ajustes nessa Brasília. Foi muito bem aceito pelo motor o esquema do groove. E agora a gente vai então desenvolver a bijete nela. Aqui é muito simples de fazer, a bijete é simples de fazer. Existe não só hoje, existe vídeos mostrando como faz, mas para quem lia os fóruns lá do passado, tinha pessoas igual o Júnior Campos 516, ele já explicava como fazer, que era bater o pininho aqui e fazer o procedimento da bijeta. Então você já tem esse material difundido aí nas internet, mas tem pessoas que acham que está dando a informação agora, mas na verdade isso aí é mais antigo do que andar para trás. E agora a gente tem a giclagem, a gente consegue fazer, desenrolar, e não é tão fácil, mas também não é tão difícil. Entretanto, dá sim um pouquinho de trabalho até você entender como funciona. Mas o mago das giclagens me ajudou, também conhecido como Rafael Lamboia, e a gente pensou em maneiras de contornar os problemas que a gente tinha, porque tivemos vários problemas. Que a pessoa mostrar, bate aqui, faz ali, isso é fácil. Mas agora você desenvolver a giclagem, fazer funcionar, resolver a questão de excesso, resolver a marcha lenta que fica louca, resolver a falta de potência, que ela vem só com o pé embaixo. Então, quando você resolve todos esses problemas, aí é uma coisa bem legal, bem bacana. E agora a gente vai usar aqui. Provavelmente a gente vai mostrar funcionando, porque primeiro eu faço no meu carro e depois eu coloco no carro do pessoal, e essa Brasília tá aqui. E aí o dono dela já perguntou como é que era o procedimento e já quer fazer também, então vamos fazer. E na sequência eu vou mostrar para vocês. A questão agora, bater esse pininho aqui é mole. Isso aqui você consegue fazer isso aqui de olho fechado. Porém, a gente tem que tampar ele. É esse que é o problema depois. Esse aqui é um dos carburadores da Variante.
que acabou quebrando aqui, e a gente trocou o corpo. E nisso eu aproveitei e já bati o pino aqui para desenvolver um esquema para tampar esse buraco de uma forma mais simples. Porque até então estava um pouco complicado de conseguir fazer um esquema que fosse fácil, né? Que a gente não ficasse perdendo tempo para desenvolver o tampão. Então eu fui lá no torneiro e ele me deu uma sugestão legal que eu gostei bastante. Aqui eu tenho um parafusinho M5 e aqui eu já fiz uma rosca para teste, que ela vai ali, ó. Agora o que eu tenho que fazer é o seguinte, é colocar ele aqui, porém de modo que ele não fique muito lá para dentro, porque aí pode prejudicar o esquema. Eu pensei num parafuso sem cabeça, só que aí tem uma questão, porque o sem cabeça eu não achei para comprar, então esse aqui ele vai servir, porque na verdade ele tem que entrar aqui dentro e é só um pouquinho. Neste caso aqui ele já encostou, porém acontece o seguinte, ele é um pouco comprido. Então eu vou ter que fazer um trabalho aqui neste parafuso para que ele fique certinho, que ele não entra muito lá para dentro e que ele também não fique com essa cabeça aqui muito grande. Então eu vou ter que fazer um trabalho, provavelmente eu vou cortar ele e vou fazer ele naquele esquema desse aqui. E aí com um pouquinho de cola vai vedar. Então assim, para fazer a bijete, a parte mecânica, e lógico, depois vai ter que furar aqui. Para fazer isso aí, é simples. Você vai precisar de furadeira, vai precisar vedar isso aqui. Você pode fazer de várias formas, porém a forma mais prática que eu estou achando é usar aqui uma rosquinha com um machinho desse aqui. E aí o que que acontece? Coloca o parafusinho, coloca uma colinha, vai resolver. Então isso aqui é mais prático do que você fazer no torno, um tampãozinho para ficar original, igual aqui. E a gente não está muito preocupado com isso, a gente só quer que vede, que funcione, que resolva. Então, no próximo vídeo, quando eu voltar, a gente já vai ter essa questão aqui resolvida e já vai ter aqui o sistema separado. Outra coisa que a gente vai fazer, a gente vai tirar esse suporte aqui e vamos abrir esta tampa e deixar ela um pouco mais aberta. Vamos arredondar aqui, deixar aqui um pouco mais aberta para entrar mais ar, ou seja, para alimentar o sistema. Eu uso bases 36. Aqui a gente tem as bases 34. Já foi feito o embuchamento desse carburador, tem vídeo no canal, então a gente não precisa de muita complicação, a gente só precisa fazer aqui a separação e o furinho e lógico montar a nova giclagem. Eu estou para fazer uma viagem até o Lambóia novamente e aí a gente vai poder fazer um vídeo detalhando um pouco mais como é feito o acerto dessa bijete para o uso de rua, porque fica muito legal. Só que você tem uma série de coisas além das modificações normais para poder fazer funcionar, porque senão não dá certo. Você vai ter um carro com uma mistura muito rica e aí ao invés de você ganhar potência você vai perder. Então existem algumas coisas que tem que ser feito e eu não vou mostrar isso agora, porque eu gostaria muito de poder
estar junto com o Lamboia para poder dizer como é que funciona e vocês poderem saber como foi que a gente chegou no ajuste ideal desta carburação. Então, para quem gosta de preparação de motor, a gente vai mostrar, mas eu gostaria de estar com ele para poder mostrar as diferenças de um sistema para o outro. A gente já tem desse carro aqui, dessa Brasília, vários vídeos andando e agora a gente vai poder comparar o desempenho dela da Bijet gruvada, que vai ser essa atualização que a gente vai fazer agora. Eu não sei se depois dessa atualização vai ter alguma outra para a gente fazer, estamos estudando possibilidades, mas não sei se seria ideal e até o quanto isso seria bom. Eu já no passado coloquei aqui aquele Venturi secundário, isso lá em 2018, eu já fiz isso tanto no PIC 30 como no Solex 32, na dupla. Mas a questão foi o seguinte, eu não tive um bom resultado porque ele não é molhado. O que eu me refiro com molhado? Ele teria que ter uma ajudinha aqui, um cheirinho de combustível para ele dar mais potência. Eu não consegui fazer na época e eu acabei abandonando o projeto. Provavelmente alguém já fez isso, deve de ter feito um furinho por aqui, pegando um cheirinho de combustível ali e jogando junto, e aí dá muito certo. Porque do contrário, você vai colocar aqui o anelzinho e você vai perceber que não dá resultado nenhum. Você pode até achar que deu algum resultado, mas não deu. Porque não tem como dar. Você teria que ter um pouquinho ali molhado, seria mais ou menos igual o Econostat. Como ele é molhado, né, ele vai entrar combustível aqui, ele vai sair aqui, então ele tem um up, vamos dizer assim, de potência. Então eu testei aqui, não deu certo, a gente fez isso aí em 2018, porque eu já venho há muito tempo mexendo com isso daí, tentando melhorar. Porém, eu não tinha um motor, vamos dizer assim, grande. Eu usava comando original, eu usava tudo original, então não tinha nada de especial no meu motor, então também não tinha o porquê de alongar nisso daí. Porém, agora eu montei um comando 290 e eu percebi que o original não estava me alimentando corretamente. Tentei o Venturi 28, funcionou, mas ainda eu queria um pouco mais. A gente partiu para o Groove, que já era uma ideia das antigas, mas a gente sofria com um torno, que leva no torno, é uma choradeira do cacete. Então eu acabei desistindo da ideia e aí a gente retornou agora de novo e se tornou realidade. Lá no passado eu já lia sobre Bijet, mas como eu também não tinha muito o que fazer, não tinha um motor para tentar extrair potência dele, então eu comecei a só arquivar o assunto, mas agora eu consegui ter um comando um pouquinho maior, tenho um W140 surgindo ali, e aí eu vou mostrar para vocês numa sequência. Obviamente que o canal começou um pouco antes, é de agora, é recente, mas quem me conhece há mais tempo sabe que eu venho mexendo não só em câmbio, até recentemente, talvez não tão recente, tem até aí um câmbio que a gente colocou a 8x31 na planetária 835. Temos também uma planetária na Kombi 835, original a 736, a gente mudou também. Então a gente já faz algumas alterações, mas ainda não chegou nada tão grande, porque a gente não tinha motor para fazer isso. Porque fazendo um motor original não tinha muito graça. Um W100 também não tinha muita graça, eu não via muita graça até então. E com a Brasília, o dono dela, sempre que vê eu fazendo alguma coisa, ele sempre fala, ou já agiliza para mim. Então agora a gente vai fazer na Brasília dele uma Bijet. O Groove já tem, há uns 8 meses mais ou menos, se eu não me engano. Então as coisas vão se evoluindo, mas é que assim, a gente não tem a
carros para extrair potência. Então eu mexo no meu carro do dia a dia e aí a gente vai mexendo, vai fazendo aí as soluções, mas tudo isso aí, para quem viveu lendo fóruns do passado, inclusive o print que eu tenho aí, e eu tenho vários outros prints que no decorrer eu vou mostrando para vocês, é 2004, 2000, 99, tem coisas das antigas de pessoas mexendo com isso daí. Então tem pessoas que acham que tá mostrando algo surreal, extraordinário. Não é. A mesma coisa a Folga Zero. Folga Zero, quando eu tive contato com ela em 2008, a pessoa que me mostrou tinha 68 anos naquela época. E ele já fazia isso no passado. Então as coisas, elas são antigas, mas tem gente querendo dizer que é novidade e tal. E no fim é uma grande bobagem, porque não tem segredo. É só você fazer. A dificuldade é qual? É fazer o ajuste. Aí você tem que colocar em prática. E a gente colocou, conseguimos. Deu uma complicaçãozinha, mas a gente conseguiu contornar. Rafael Lamboia deu uma ajuda bem bacana. Então aqui eu vou ter que fazer isso aí também para poder dar certo. Aí depois a gente vai ver como vai ser o funcionamento real na pista. E se não ficar legal, a gente reverte tudo aí e monta somente groovada igual está aqui. Esse modelo de groove é o que eu faço. Então ele é bem diferente. Tem pessoas dizendo que é igual, mas não é. É bem diferente, o sistema é diferente, o ferramental que a gente fez aí é diferente. Então não deixa de ser um groove, mas muda-se a forma de fazer. Então agora eu vou desenrolar isso daqui, porque eu só tenho que arrumar uma forma de tampar isso aqui e botar a giclagem que a gente já conseguiu chegar. E aí vamos ver no que vai dar. Então agora a gente vai começar a fazer a bijete groovada. Para você que está sempre no canal aí, deixando o seu like, o meu muito obrigado. E na sequência eu volto com as soluções e alterações no nosso carburador.